pessoal, tudo bom? Chegamos aqui na Roger Williams University, que fica aqui em Bristol, em Rhode Island. Nossa, quanto nome em inglês, né? Que nojenta! Mas a gente chegou aqui porque nós vamos participar de um camp essa semana, que é uma coisa bem legal que eles fazem aqui nos Estados Unidos, que eles fazem assim alguns dias, uma semana, de um festival assim que é para estudante, para você vir e ficar tendo aula todo dia. E aí às vezes tem alguma apresentação, os alunos no final se apresentam. E a gente veio pra cá pra fazer um campo de bandolim e de violão, que é da Marilyn Mayer, uma querida amiga nossa aqui dos Estados Unidos, bandolinista, que adora choro. Então a gente veio pra mostrar um pouquinho de choro pra eles aqui, pra ensinar alguns dias, acho que uma semana mais ou menos. Então vou mostrando pra vocês aí como vai ser essa semana, o que os gringos vão conseguir assimilar aí do nosso chorinho. A gente vai se vendo então nos próximos vídeos aí com as novidades. Hello! In our vlog. Say oi. Oi! Quais são as atualizações, Corina? Bom, já temos nosso crachá aqui. Aí tem a chave do nosso quarto. E a chave do restaurante. E a chave do restaurante, que é... Aí passa esse cartãozinho lá pra poder fazer as refeições. Cachorrinhos estão armando aqui o gramado, então a gente vai descarregar agora e aí a gente vai para o lugar que é onde estão as apresentações do primeiro ensaio da orquestra do festival. Bora então, lá. Logo estaremos lá. Já estamos aqui com a camiseta oficial do evento, do camp, e agora a gente está indo para o centro de apresentações, porque vai ter um encontro lá com todo mundo, onde eles vão falar o que, que vai acontecer, blá, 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 blá. E já vai ter, acho que um primeiro ensaio, assim, da orquestra. Seria todo mundo tocando junto. Então, estamos caminhando lá do dormitório, que eu já vou mostrar pra vocês. E agora nós vamos lá tocar um pouquinho. O apelido aqui é Celeiro. Bem-vindo ao Celeiro, ao barn. Olha lá, gente, tá todo mundo usando o chapéu que a gente bordou, que a Corina fez aqui com a Amy, essa arte. E a gente bordou, trouxe lá do Brasil. E agora tá todo mundo usando. A gente já fez a apresentação lá, todo mundo se apresentou, falou um pouquinho sobre si. A gente tocou também, a gente deu uma passada no repertório da orquestra todo. E agora estamos indo jantar, andando aqui pelo campus, passando por um campo de futebol americano. Vamos ver o que vai ter para jantar, não é? Andando aqui pelo campus com muito estilo, olha só o modelito. Voltando aos anos de criança. Você entra aqui, já é a primeira coisa, são os doces. Aí ali traz mais alguma coisa. E aqui ó, temos saladas, frios. Eu vou pegar aquela batatinha frita, que ela tá com uma cara ótima. Gente, vocês acabaram de ver ali o nosso jantar, né? Muitas opções, uma comida assim... Um visual bonito, né? Assim, você fala, nossa, quanta coisa, que banquete, que coisa maravilhosa. Mas eu só posso dizer uma coisa para vocês. As aparências enganam. E enganam muito. Vamos dar um viva aqui pra quem merece. Vem aqui, Elisa. Então, um viva para as merendeiras lá da escola, lá do Bambu. Um, dois, três e viva! Thank you.
Oi, pessoal, tudo bom? A Corina saiu ontem à noite, nem dormiu aqui. Ela foi para Woods Hole, voltou para pegar o motorhome hoje, mas no fim ele não ficou pronto. Não sei o que aconteceu ainda. Então ela tá voltando para cá, que hoje a gente tem um workshop, além das aulas e do ensaio da orquestra. Então a gente vai ter um workshop e mais tarde a gente tem nosso show, né? Então a gente tá torcendo para ela chegar a tempo do workshop, que é agora à tarde, e aí depois, mais pro final da semana, eu acredito que por volta de quinta-feira, ela tenha que voltar para Woods Hole para finalmente buscar o motorhome, que aí deve ficar pronto. Então vamos torcer, né, porque era para ter ficado pronto hoje, não ficou, que quinta-feira dê tudo certo e que finalmente fique pronto e o tio gato volte para cá. Então vamos ficar aí na torcida. Bom dia, pessoal, tudo bom? Vocês viram aí, então, algumas imagens do show de ontem, que a Corina conseguiu filmar enquanto eu estava tocando com a Elisa, só nós duas. Foi muito bacana tocar aqui. Saiu no jornalzinho da cidade, então veio também muita gente que a gente não conhecia, que não nos conhecia, foi um primeiro contato. Então foi muito bacana. E agora eu estou andando aqui, me exercitando, porque nós temos que tomar café da manhã. São umas 8 da manhã e a gente tem até as 8h30 para tomar café. Então leve em consideração que para estar andando aqui às 8, eu acordei antes. E aí hoje tem ensaio da orquestra de bandolins. E aí depois a gente vai dar mais uma aula, ensinar o pessoal aqui como é que toca choro. O café da manhã é naquele mesmo lugar que eu mostrei pra vocês o almoço. A Elisa mostrou o café da manhã. E a Elisa tem mostrado todos os dias no nosso Instagram. Então se você ainda não tá lá no nosso Instagram, corre pra seguir a gente e fica vendo essas coisinhas assim, né? Com maior detalhe, que aqui no vlog não dá tempo de ficar mostrando todo dia o café da manhã. Mas lá, se você tem curiosidade, ela tá mostrando e muitas outras coisas, assim em tempo real. Então, com licença, que agora eu vou tomar meu cafezinho, que eu tô precisando muito. Beijo. Thank you.
Oi pessoal, tudo bom? Como é que vocês estão aqui? Eu tô aqui com a Cordion, que eu estou voltando para a sala aqui de reuniões, que acabou de acontecer uma apresentação dos alunos que participaram esse ano do camp. E cada um tocou uma música que eles escolheram, né? Não era nada que eles aprenderam aqui, mas para mostrar uma coisa diferente. E eu toquei com a Elisa, com dois estudantes, receita de samba. Eu não filmei nada porque é muito intimidante, né? Você tá lá na frente de todo mundo tocando, ainda vem alguém, coloca o celular, então não fica legal. E agora eu tô voltando pra lá porque nós vamos tocar um pouquinho com eles, fazer uma rodinha, uma coisa mais informal. Também não vou filmar, mas eu vou dar uma mostradinha aqui dentro como é que é, pra vocês terem uma noção do ambiente. Lá está o pessoal com bandolim, violão, todo mundo preparando. E é isso aí, vou deixar vocês na curiosidade. Até a próxima. Tocando até só a hora 10h30. Comendo bolacha maisena. E aí, tá orgulhosa dos seus alunos? Claro. Proud of your mandolin students. Muito obrigada. É isso aí, gente. Não filmei nada porque senão ficou chato, mas tá aqui a prova que a gente tava tocando. A gente se vê por aí. Tchau. Oi, hoje é quinta-feira. Tô aqui na casa do David de novo. Voltei pra Woods Hole, aqui pro Cape Cod, pra poder pegar o motorhome. Aí fui devolver meu carro alugado, mas era pra ter devolvido 12h30. Eu cheguei lá 14h30. Eu me confundi com os horários, porque eu tenho alugado o carro esses dias, né? E eu olhei o horário de um carro anterior. Aí eu vou ter que pagar mais uma diária, então fiquei com o carro para poder levar as coisas que estão nele lá no motorhome. E é isso, vamos ver como ficou. Ficou caro pra caramba o conserto, mais de $3.000. Então eu quero ir lá ver por que ficou tudo isso. Porque era aparentemente uma coisa simples, né? A bomba do hidrovácuo do freio, que é num lugar assim super fácil acesso de trocar. Então eu não sei por que ficou tão caro. E não é uma peça cara, é uma peça que custa aí uns $250. Aí, ó, viemos aqui buscar. Ele tá aqui, Meyer. Mamãe vai estacionar o carro lá embaixo. Tem vários motorhomes aqui nessa oficina, ó. Estamos de volta aqui no Tio Gato, voltando para Rhode Island, lá onde está acontecendo o evento aí de bandolim e violão. E o que aconteceu com o motorhome foi o seguinte: o que quebrou, na verdade, foi a bomba da direção hidráulica. Está fazendo um barulho ainda. Olha quem chegou. Olha que caí! Live, eu tô aqui com o John, ele aqui, vocês viram a gente falando, ajudou a arrumar, o técnico de som que gravou a CD que a gente participou da Marilyn. Well, I'm on YouTube as well, and getting up on Bandcamp and getting my stuff up there. So how do they find you on YouTube? Just put Joe Auger, just Joe, A-U-G-E-R, and you'll see, I look like this, so you can't miss me. So, because I was doing a lot, some live streaming
the past number of months. I've kind of taken a break, but I've got a bunch of streams up there as well. And I play music. And yeah, as you can tell, he has a great voice and he's a great musician. So go on his channel, subscribe, and leave a comment so he knows that you were there. Thank you very much. I appreciate the shout out. Sorry I couldn't sing tonight. I was not in the best of health tonight. So yeah, as far as that goes. Thank you so much. No, thank you. This is awesome. We'll have another opportunity, I'm sure of it. E, gente, foi muito legal. Ele me ajudou aqui a esvaziar todo esse espaço que vocês estão vendo, porque ó, é tudo cheio de mesa e cadeira e é pesado. A gente acabou escolhendo esse fundo porque é o fundo para o mar, então a imagem, às vezes, eu tive que ficar levantando para dar uma ajustada. Não ficou perfeito, né? Porque o nosso equipamento é bom, mas também não é tão profissional. Eu não tenho, assim, tanta luz aqui. Eu não tenho praticamente nada. Eu tenho uma só. Mas eu achei que vocês iam gostar da vista. E foi ali que a gente escolheu. Os nossos alunos aqui do camp, que agora vocês estão vendo aqui no fundo, deram uma canja. Então, se você não assistiu a live, corre, entra aqui no canal e assiste, porque eles tocaram música americana, só eles, e eles tocaram um choro também, são duas turmas de estudantes, cada um tocou uma. A gente tocou com a Marilyn, que é a organizadora, quem faz esse camping há 40 anos, uma grande mandolinista, compositora, então vale a pena também conferir o trabalho dela online, eu vou deixar os links aqui para vocês, estão aparecendo na tela. E é isso, agora eu não sei muito bem o que a gente vai fazer, se ainda vai rolar alguma roda, alguma coisa, porque já desmontamos tudo, tô ouvindo o pessoal tocar ali no fundo, então vamos ver o que vai rolar por aqui. Boa festa aqui, foi super legal. Eu filmei um pouquinho deles tocando aqui, são músicas tradicionais americanas. Algumas músicas dos Beatles e tal, então. Mas não dá pra filmar tudo, né, gente? Então vocês vão ter só um gostinho. E aí já carreguei nosso carrinho aqui, ó. Que aqui a gente tem esse carrinho pra poder levar as coisas sem ter que ficar carregando no muque. Obrigado para a parte 2 que vai entrar ainda essa semana das nossas aventuras aqui nos Estados Unidos. Então não deixa de clicar no joinha e se inscrever aqui no canal. A gente se vê lá.